escolhi esse tema para a gente conversar, quando eu estava estudando, eu fiquei pensando assim. A Lourdes falou na primeira reunião do ano sobre dias melhores, né? Então eu pensei assim, meu Deus do céu, no começo do ano ela me escolhe um tema vivendo dias difíceis sem perder a ternura. Então, a Lourdes falou sobre dias melhores semana passada. Eu não estive aqui, mas eu assisti. Eles botam no grupo, no YouTube, eu assisti. Então, aí a gente vai falar assim, poxa vida, mas agora vocês vão no começo do ano falar sobre dias difíceis. Então, como a Lourdes falou de dias melhores, eu vou falar de dias difíceis para 2020, porque eles vão vir, não vão? A gente sabe que não vai vir só dias melhores. Vão vir dias difíceis também, né, Lourdes? Então é bom a gente ver os dois lados, né? Porque vem os dias bons, vem os dias ruins, os momentos difíceis, mas também vão ter muitos momentos de alegria em 2020, né? Então que a gente se prepare não só para os momentos felizes e alegres de 2020, mas que a gente comece esse ano se preparando também para os momentos difíceis, porque eles vão vir também. Não, mas a gente está pensando negativo, a gente está vibrando isso. Não, a gente sabe que tudo passa, né? Um momento alegre, um momento mais difícil, de tristeza, de alegria, né? A gente está aqui para viver experiências. Então, eu escolhi esse tema para a gente conversar, porque eu achei interessante a gente abordar esse lado também da resiliência. A gente vivendo dias sem a gente perder a nossa ternura. Porque isso é que é importante, a gente saber passar pelos momentos difíceis. O Daniel é o primeiro que eu falei? Acho que é. Aí? Aqui, para cima. Aqui? Esse. Tá com a pilha, Dani? Tá. Esse aqui, obrigado, Sérgio. Aqui, gente, para a gente iniciar o nosso tema sobre resiliência, eu queria dar um exemplo para vocês desses dois copos. Então, o que a gente pode observar aqui nesses copos? Esse copo aqui, ele é o quê? De vidro. De vidro. Mas ele é de vidro e ele é mais? Resistente. Mais resistente. Esse copo de vidro, ele é mais resistente. Esse copo aqui, quando eu aperto ele e eu solto ele, o que que aconteceu com ele? Podem falar. Ele voltou à sua forma original. Se eu apertar ele mais forte, ele pode até se deformar um pouquinho, mas ele volta. Esse daqui eu já não posso fazer isso. Então, isso aqui é resiliência. É a gente passar pelas dificuldades, pelos momentos difíceis, e a gente ter a capacidade de voltar à nossa ternura. A gente não perdeu o equilíbrio, a gente não perdeu o nosso coração, né? Então, por isso eu quis trazer o exemplo do copo, para a gente ver o exemplo de resistência e o exemplo da resiliência, né? Então vamos lá. Sério, essa canetinha só gosta de tudo. Pode passar, Dani. Pode passar, por favor. Aí, aqui eu queria fazer uma comparação, já que a gente viu a resistência e a resiliência, aí agora eu queria dar um exemplo pra gente de resistência. Então, se eu boto a minha mão assim, seu Adriano, né, seu Adriano? Bota a mão aqui junto com a minha. Então, se eu boto a mão aqui na mão do seu Adriano e eu aperto, empurro a mão dele para lá, o que que o senhor está fazendo para cá, seu Adriano? Ele está fazendo força para resistir a minha força para lá. E quando eu faço força na mão do seu Adriano e empurro a mão dele para lá, o que que eu estou dando de mim? Eu estou despendendo energia. Energia. Eu não estou fazendo mais esforço, porque eu estou despendendo energia para resistir. Então, a resistência, ela nem sempre é boa. Ela tem o seu lado bom, mas a gente também tem que parar para pensar
que ponto que a gente está levando a nossa resistência. Porque se eu estou levando a minha resistência para o lado da teimosia, do orgulho, da imposição, eu sou resistente, mas eu falei que aquilo é assim, sabe? Então, é assim. Então, essa resistência vai me trazer coisa boa? Não vai. A minha teimosia, eu querer resistir, ou então eu querer ser forte sempre, querer ser forte em tudo para dizer assim, não, eu sou resistente, eu não preciso do meu vizinho, eu aguento firme, não preciso nem pedir ajuda do meu marido, meu filho. Essa resistência é uma resistência que não vai trazer benefício para a gente. Por quê? Porque toda vez que a gente quer se tornar resistente no sentido da teimosia, do orgulho e da imposição, a gente despende mais energia, como eu tive que fazer força agora para empurrar a mão do seu Adriano, porque ele estava empurrando a minha mão. Então ele estava sendo resistente e eu também estava sendo resistente. Então nós dois estávamos despendendo mais energia, talvez desnecessário, quando que se a gente fosse mais resiliente, talvez a gente não ia precisar despender essa energia, né? Por favor. Aí aqui eu trouxe para a gente ver o que é resiliência. No sentido etimológico, ré, para trás, salir e voltar. Então, o que é resiliência? Voltar para trás. Eu recuar. Eu levei aquele baque, né? Passei por aquilo. Mas eu preciso voltar para o meu centro. Eu preciso voltar de novo para Simone. Eu preciso me equilibrar, preciso me concentrar, voltar para Deus e me acertar. Porque se eu não conseguir fazer isso, eu me perco. Eu me perco no desespero, eu me perco na minha resistência e no meu orgulho. Então, a resiliência é uma palavra que não está na codificação. A resiliência, ela começou a ser trabalhada na década de 80 para cá. Então, esse termo ele vem da física e aplica-se a materiais, como a gente viu aqui ao copo, ao elástico, que vai e volta, a massinha de modelar, que a criança brinca com aquela geleca estica, volta. Então, a resiliência é um termo da física e não da codificação. Mas ela começou a ser trabalhada, esse termo migrou para a área psicológica, mas com variadas definições na educação e na saúde, e tendo estudo especialmente nas escolas, empresas, instituições como o Exército e a Marinha. Por quê? Porque as pessoas vêm da guerra, aí vêm com aqueles traumas, com todos aqueles problemas. Então, por que a resiliência passou a ser trabalhada nisso? Para as pessoas poderem, são pessoas que voltam mutiladas psicologicamente e mutiladas fisicamente. Então, precisa trabalhar isso. Aí tem um caso de dois amigos que foram para a guerra e voltaram da guerra, e depois de muito tempo eles se encontraram. E um pergunta para o outro assim, poxa, como é que você está, meu amigo? O outro fala para ele assim, ah, eu não estou bem não. Eu não consigo tirar aquilo da minha cabeça, eu ainda lembro aqueles momentos em que vimos nossos amigos morrer e não sei o que, contando tudo aquilo que perturbava ele. E o outro, com muita calma, falou para ele assim, é uma pena, porque você ainda continua preso. Né? Porque ele não conseguiu o quê? Voltar, que nem o elástico, a massinha de modelar, ele não conseguiu voltar. Tem um outro caso, que conta de Valdo numa palestra dele, de uma mulher que trabalhava num escritório muito bonito, e ela saiu tarde da noite do escritório. E ela, passando por uma praça, um bandido abordou ela e acabou estrupando ela. E aquilo mexeu muito com a cabeça dela. Ela ficou internada vários dias. E quando ela saiu da internação, fez o tratamento psicológico, se cuidou. Depois de 3 meses que ela pôde voltar ao trabalho. Aí ela voltou ao trabalho e as pessoas do escritório, algumas viraram para ela e falavam assim, poxa, você até que está bem,
Você está muito bem. E aquilo, o que ela parou para pensar assim? Ela virou e falou para essas pessoas assim: eu estou bem sim, porque aquele bandido, ele levou uma noite da minha vida, mas ele não vai levar a minha vida inteira, porque eu tenho uma vida para viver. Então, olha só o exemplo de resiliência, né? Porque é um baque, é um trauma muito difícil, mas ela conseguiu responder para as pessoas no escritório, no local de trabalho dela: ele levou apenas um dia da minha vida, a minha vida inteira ele não vai levar. Então, isso é resiliência, né? Ela foi levada ao extremo e ela conseguiu, com ternura, voltar para o centro dela mesma. Para a gente iniciar nossa conversa, eu queria contar para vocês o caso da professora Andréia Salgado. Essa professora, ela tinha dois filhos, o marido dela, e eles foram para uma praia em Santos. E aí, ela relutava muito em entrar. Alguém já deve ter, já sabe essa história, porque foi divulgada numa revista a história dela, ela foi entrevistada, isso foi em 2003. Aí ela acabou com pressão do marido, os filhos, todo mundo querendo que ela fosse, ela foi naquela banana boat, aquela da praia, as pessoas sentam naquela banana e vai passear. Com muito medo, ela foi. E no meio do passeio, veio uma lancha desgovernada, e quando ela viu que a lancha vinha na direção dela, não teve como ela sair. Aí a lancha pegou bem a hélice da lancha nas pernas dela. E naquele momento daquela correria toda, a única coisa que ela pensava assim: meu Deus, me deixa viva, que eu tenho dois filhos para mim acabar de criar ainda. E aí aquela correria, ela só lembrava assim dos flashes da correria, as pessoas correndo, botando ela na ambulância, e ela chegando no hospital, ela ouvia enfermeiros falar, e ela sempre pedindo: meu Deus, se tiver que acontecer alguma coisa com as minhas pernas, leve minha perna, mas me deixa viva. E aí ela foi para a sala de cirurgia, e depois de anestesiada, aí ela não viu mais nada, e quando ela acordou, ela só lembra que acordou no quarto e estava o marido, a mãe, os parentes dela, todo mundo com uma cara muito, muito abatida, né? Muito triste. E ela já imaginava que não fosse uma coisa boa. E nisso ela baixa a mão e procura, ela sentia como se as pernas estivessem engessadas. E ela baixa e procura a mão e não vê a perna. E aí ela ficou assim, claro, ser humano, né? Ela levou um baque, né? Quem vai acordar de uma cirurgia vai ver que não tem a perna e vai ficar, e não vai se abalar. Ela ficou abalada. Aí ela vira para o outro lado, procura outra perna, também não tinha outra perna. Então teve que amputar as duas pernas. E nesse momento, os familiares querendo confortar, conversar com ela, ela logo lembrou da conversa que ela teve com Deus. Naquele momento do baque ali, do acidente, ela lembra do momento, da conversa que ela teve com Deus. Me deixa viva, se precisar levar minha perna, leva minha perna, mas me deixa viva porque eu tenho dois filhos para criar. Então, nesse momento, quando as pessoas pensam em consolar ela, ela fala para as pessoas: eu não quero choradeira nesse quarto, eu não quero choradeira, não quero tristeza. Vamos tocar vida. Agora eu tenho que aprender a ser autônoma de novo, a me virar sozinha, a aprender a fazer tudo sem as minhas pernas. E assim ela foi, e no ano seguinte ela já estava dando entrevistas para a revista, porque ela fazia palestras, ajudava as pessoas, motivava as pessoas que passaram pela mesma situação. Então está aí mais um exemplo de resiliência. Né? Ela passou por essa dificuldade toda. Pensa bem, o que é a gente acordar e não ter as duas pernas mais, né? Mas, no entanto, ela conseguiu voltar e tocar a vida e ajudou muita gente com o exemplo dela. E aqui a gente vai ver as personalidades que são referências para a compreensão do nosso tempo. A gente vai ver Madre Teresa de Calcutá, né? Que no ano passado foi canonizada, e por quantas coisas essa mulher passou, né? Certa feita, ela pedindo num comércio dinheiro para ajudar os pobres dela, ela chega para o comerciante e fala para ele:
Você poderia me arrumar dinheiro para comprar coisas para os meus, meus pobres? E esse comerciante cospe na cara dela. Aí depois que ele cuspiu na cara dela, ela limpa o cuspe e fala para ele assim: bom, o cuspe eu já tenho, mas agora você pode me dar dinheiro para mim ajudar meus pobres? Então, a gente vê que exemplo, né, de resiliência na nossa vida, né? Que a gente vê, às vezes, a gente acha que a gente passa por momentos muito, muito difíceis. A gente vai ver ali Jerônimo Mendonça, quando ele ficou, ele é o gigante deitado, quando ele teve uma hemorragia muito forte, que Chico aplica passes nele e ele melhora, Chico fala para ele que a hemorragia que ele teve foi por causa da síndrome, fala Jerônimo, foi por causa da síndrome. E ele fala: que síndrome, Chico? E ele: a síndrome do coitadinho. Você estava se sentindo muito coitadinho. E Jerônimo Mendonça passou quase que a vida dele toda em cima de uma cama. Aos 18 anos começaram os problemas dele. Ele foi no cinema ver a primeira vez que foi lançado o filme O Vento Levou, que naquela época era 4 horas e meia, 5 horas de filme. E ele estava muito cheio e ele ficou de pé assistindo O Vento Levou. E quando terminou o filme, ele estava tão inchado, que quase não conseguiam tirar o terno do corpo dele. Tiveram que cortar um terno branco que ele amava, que ele colocou para ir no cinema ver o filme. E dali começou os problemas dele. Aí ele foi andando de moleta, depois parou de andar, ficou em cima de uma cama e passou o resto da vida dele em cima de uma cama. E para ele dormir, ele tinha que botar um peso, uma pedra, um peso enorme no peito dele, para ele conseguir dormir, para aliviar as dores que ele conseguir dormir. Então o sonho dele era dormir de bruços. Quando perguntaram para ele o presente que ele queria, qual era o sonho dele, ele falou assim: meu sonho era dormir uma noite só de bruços. Porque ele só podia dormir de barriga para cima, com aquele peso no peito, para ele poder conseguir dormir. Então olha só, quando ele ia nas palestras de Divaldo, ele costumava brincar com o Divaldo: você que faz a palestra, mas quem sai carregado nos braços sou eu. Porque ele estava sempre deitado, sempre deitado. Esse livro, O Gigante Deitado, conta a história dele, né? Então, outro exemplo muito grande de resiliência. Ele era muito bem-humorado, ele tinha muito humor, sabe? Ele tinha muito costume de fazer versos. Então, até um dono de uma funerária falou para ele: Jerônimo, se você fizer um verso para a nossa funerária, eu te dou teu caixão de graça. E ele fez um versinho: se você quer morrer bem, feliz, compre caixão na funerária São Luís. Porque ele tinha muito bom humor, para ele poder ganhar o caixão dele de graça. A gente tem ali outro exemplo de resiliência, né? Francisco de Assis, né? Que é o santo dos animais. E como ele sofreu também, né? Abdicou do seu dinheiro, de toda a sua fortuna, para estar junto com os pobres, para reformar a igreja, tudo que ele podia, ele colocou o dinheiro nisso. Não se importava com bens materiais, né? Ficou cego. E quanto que ele sofreu? E a gente tem ali Bezerra de Menezes também, que a gente sabe de toda a luta dele, né? Que além de atender de graça as pessoas e de toda a luta para ele se formar médico, que não foi fácil naquela época, ele passava muita dificuldade de dinheiro, e além dele atender as pessoas de graça, quantas pessoas chegavam para ele? Certa vez essa mãe chegou para ele atendeu o filho dela muito ruim, ele estava muito malzinho, e ele passou a receita, o remédio, e ela falou para ele assim: como é que eu vou comprar? Eu não tenho dinheiro nem para comprar comida, quanto mais o remédio. E é nesse momento, para ajudar essa mãe aflita, que ele tira o anel dele de formatura, e naquela época, anel de formatura valia muita coisa, né? As pessoas davam muito valor a isso. E ele dá o anel dele de formatura para vender e fala para ela: venda. Venda o anel e compra o remédio, compre comida para você, seu filho, compre o que precisar. Então, olha só que exemplo de resiliência, né? Aqui a gente vai ver as bases fisiológicas que a gente precisa para a gente começar a trabalhar essa resiliência dentro de nós. Então, fisiológica, né? Que vem do nosso corpo. Diante de dificuldades e problemas que enfrentamos na existência, o próprio organismo se encarrega de nos estimular a responder a essas situações.
agindo ou fugindo. Então, a gente imagina uma pessoa que não sabe nadar. Se a gente está andando distraidamente, a gente caiu numa piscina, o que, que a gente vai fazer? Eu não sei nadar, mas o que, que eu vou fazer? Eu vou me debater, eu vou bater braço, eu vou bater perna, eu vou fazer alguma coisa na intenção de me salvar. Por quê? Porque aquela necessidade fisiológica está no ser já. De eu fazer alguma coisa, de eu reagir àquilo, né? Porque a gente não pode, diante das situações difíceis, a gente agir como uma ema, né? Enfiar a cabeça no buraco, ou então como a tartaruga, recolher a cabeça. A gente precisa agir, em vez de fugir. Porque senão a gente não consegue resolver. Por favor, né? Aqui a gente vai ver as bases, a gente viu as bases fisiológicas. Agora a gente vai ver as bases psicológicas para a gente começar a desenvolver essa resiliência em nós. A busca do nosso equilíbrio. Aqui a gente tem, na necessidade, capacidade e superação, esse surfista australiano, Nick, vocês estão observando o que, que falta nele ali? Os braços e as pernas, né? E no entanto, olha só, ele está surfando. Eu não tenho coragem de entrar na praia nem até aqui. E ele está surfando com dois braços, duas pernas, uma baita mulherona desse tamanho. Ele sem os dois braços e as duas pernas, está em cima de uma prancha de surf. Então, para a gente parar para pensar assim, trabalhar a nossa mente, eu estou fazendo o que eu posso para esses dias melhores em 2020? Eu estou dando o máximo de mim? Eu estou chegando no meu limite? Ou eu quero dias melhores, mas na primeira dificuldade eu recolho a minha cabeça como uma tartaruga, eu me abaixo e fica por isso mesmo, né? Então a gente precisa buscar esse equilíbrio quando vem esse momento difícil, essa barra para a gente passar, a gente tem que buscar o nosso equilíbrio para a gente poder superar isso. Agora a gente vai ver as bases espirituais, né? Para a gente desenvolver essa resiliência. A necessidade da harmonização do espírito para com a lei divina natural. Está lá no livro dos Espíritos. Onde está escrita a lei divina natural? Na nossa consciência. Então vamos nos harmonizar com isso. Porque a gente sabe onde está. Está aqui. Nós fomos criados para o bem. Então, quando eu me desvio, opa, não está de acordo com a lei divina natural. Porque a lei do homem, ela tem mudanças. Mas a lei de Deus, a gente sabe que não, é sempre a mesma. É para todas as religiões, né, Pedro? Igual a gente estava conversando ali no início. Serve para o católico, para o evangélico, para o espírita, para o protestante, para qualquer um. A lei de Deus é a mesma. É amar, respeitar, e a gente trabalhar para a gente progredir. Todas essas leis estão lá no livro dos Espíritos. Lei do trabalho, lei do progresso. Basta a gente cumprir as leis de Deus. Está dentro da lei de Deus? Então vamos embora. Se saiu de dentro dessa lei, opa, tem que voltar para o caminho certo. Respone, é, também tem uma lei universal, que eu acho que abrange também muitas dessas leis de Deus, que é a lei da ação e reação. É a mais simples que eu já vi. Na a gente vai falar dela mais na frente. Né? Isso aí. Não tem jeito. É uma bolinha de ping-pong. Eu jogo na parede e ela vai voltar para mim. Não tem como eu jogar ela e ela ir para outro lugar. Eu joguei e ela vai voltar. Né? Mais na frente a gente vai falar sobre ela. Eu já vi a segunda, não, né? Não. Desenvolvimento de uma compreensão acerca das leis que regem o mundo. Né? Já falamos isso agora. É a gente compreender, são essas leis que regem. Então vamos obedecer essas leis, porque senão o negócio não funciona. Hoje em dia está todo mundo querendo fazer as suas leis, um querendo ter mais razão do que o outro. E nós não vamos, a lei é uma só, a lei é do respeito. Hoje em dia nós estamos vivendo no nosso Brasil, qual lei? A lei do autoritarismo, né? Nós não estamos aqui para discutir política, nem vamos fazer isso. Mas nós estamos vivendo muito agora a lei do autoritarismo. Ainda temos mais 3 anos para viver essa lei aí. Então, o que, que resta a gente fazer? Orar para a espiritualidade. Trabalhar na cabeça dos nossos governantes, das pessoas. Para quê? Para a gente ser resiliente.
Porque não adianta a gente impor, a gente não muda nenhum país assim, nem um lar assim, nem uma casa espírita assim, nem um relacionamento assim, a gente não muda nada assim, né? A gente muda as coisas conversando, trocando, sendo compreensivo com o vizinho. Olha, o que a gente pode fazer para melhorar, entendeu? É difícil trabalhar com o ser humano. Eu tenho uma vizinha que essa semana a gente tem um grupo da água lá em casa, quando falta água, eu bota no grupo da água, ah, faltou água, não sei o quê. Aí um tem que ver água, outro tem que ver água lá na Serra Velha, assim, a água vem lá das montanhas. Aí cada um pegou a sua mina, quem tem aquela mina, beleza, quem não tem a mina fica sem água. Então eu falo, gente, água de Deus, por que está todo mundo brigando com a de água? Aí foi feito o grupo da água, essa semana passada, eu achei muito engraçado. Estava dando um problema lá na água, aí a minha vizinha botou no grupo da água assim. É muito difícil, porque o ser humano é uma raça que não deu certo. Então, a gente foi feito para dar certo. Para dar certo, mas a gente tem que ser mais maleável. Entendeu? Não pode ser a mina é minha, aquilo é meu, não é nada, porque a água é de Deus. Deus deu ela para todo mundo. Se a gente souber dividir, tem para todo mundo. Tem para todo mundo. Busca da felicidade, destinação do espírito imortal. A gente às vezes fica naquela busca, ah, eu vou chegar no final, eu vou ser feliz, um dia eu vou ser feliz. A felicidade, gente, ela é o caminho. A gente vai chegar onde a gente quer, mas a gente tem que fazer do nosso caminho a felicidade. Porque a felicidade é a gente que faz, né? Então essa busca já tem que ser feliz. A felicidade não é o local onde a gente quer chegar. Ele é o caminho. Nós fomos criados para chegar lá. Deus criou a gente simples e ignorante, nós vamos chegar lá no final. Saímos da saída ali e vamos até lá no final. Mas o que estraga a gente? É o meio. Deus fez a gente simples e ignorante. Aí a gente quer chegar lá no final, mas nesse meio aí a gente estragou o negócio todo. Porque a gente se enrola em orgulho, o egoísmo, o ego. Isso tudo estraga o nosso meio. Nós estamos nesse meio aí. Quanto que nós vamos chegar lá no final? Dá falta pra caramba. Então a gente tem que pensar assim, eu tenho que passar por esse meio, eu tenho que ser forte, eu tenho que trabalhar isso para não passar melhor por esse meio. Porque o meio é que estraga a gente. Aqui, não está se enganando, Dani. Aqui eu coloquei mais três exemplos, né? Que são as nossas bases espirituais. Tem muito mais, né? Raul Teixeira, se a gente for colocar, tem bastante. Mas eu coloquei três aqui para a gente ver as nossas bases espirituais de resiliência. É Allan Kardec. Tudo foi fácil para Allan Kardec, não foi? Foi molezinha para ele, não foi? Ele foi incompreendido, ele foi atacado. Quantas dificuldades ele encontrou, ainda bem que ele teve aquela guerreira do lado dele, né? Que deu aquela força para ele se manter de pé, a meio dele. Mas a história de Kardec é muito difícil, né? Mas, no entanto, Kardec não perdeu o rumo, né? Trouxe a nossa doutrina, né? A gente sabe que se ele falhasse, teria outro já a caminho, mas ele deu conta. Por quê? Porque ele trabalhou isso. Ele foi levado a acusações a extremos, mas ele soube ser resiliente. Ele soube aceitar as coisas e não perder a ternura dele, né? Para ele poder cumprir a missão dele. E Chico Xavier, para ele, foi molezinha? Para ele, então, né? Coitado de Chico. Desde criança, né? Ele já sofria nas mãos da madrasta lá, né? Da madrinha. E espetava ele com garfos, machucava ele. Desde criança sofrendo, quantas dificuldades até o final da vida, Chico foi tendo, né? E a gente jamais viu esse homem se revoltar, reclamar, um espírito resiliente que aceitou e trouxe tanta coisa que ficou de herança para a gente. Ali no final a gente tem Ivone A. Pereira, né? Que é a autora do livro Memórias de um Suicida, que sofreu tanto também, coitado, né? Teve encarnações como suicida, passou por tantas dificuldades e foi uma espírita exemplar, que trouxe tanto exemplo bom para a gente e também deixou uma herança tão boa para a gente. Aqui a gente vai ver sete elementos fundamentais da resiliência. A tomada da nossa consciência. Eu preciso saber assim, estou passando por um momento difícil. Pô, começou 2020, o negócio já está tenso, está difícil. Essa tomada da consciência é o quê? Eu preciso pensar assim, bom, qual é o problema?
que eu estou passando? O que está difícil? O problema é com o meu filho? O problema é no meu trabalho? O problema é com o meu marido? Com a minha esposa? O problema é com a namorada? Com o noivo? Bom, então primeiro eu tenho que tomar consciência do meu problema, para eu ver por onde eu vou começar, né? Não adianta eu sair até contando meu problema para todo mundo se eu não tiver consciência do que eu estou passando e por onde eu preciso começar a ajeitar aquilo que está fora do lugar. A gente precisa ter independência, né? Eu preciso também, sozinha, tentar consertar aquilo. Porque a gente tem muita mania, eu costumo dizer, que não tem só obsessão de desencarnado para encarnado. Tem muita obsessão de encarnado para desencarnado. Tem gente que obsidia mais o desencarnado do que ele, a pessoa encarnada. Porque até uma xícara que cai, tá vendo? Ó, foi espírito. Aquilo ali era um espírito. Eu estou andando na rua, eu, por falta de atenção, estou mexendo no celular, estou vendo o zap, estou andando, pum, tripliquei. Mas tinha um espírito querendo me derrubar. Tenho certeza que tinha um espírito querendo me dar rasteira. Gente, nós somos influenciados o tempo todo. Beleza. Mas daí também a gente culpar os espíritos de tudo. A gente escutou um barulhinho lá na cozinha. É espírito. Nós também somos espíritos, né? Aí a gente chega lá na cozinha, foi um vento que entrou na janela e derrubou o vasinho da planta. Entendeu? Então, que a gente saiba analisar, ter a nossa independência também. Porque nem tudo é o espírito. Tem coisa que é a nossa imprudência. Entendeu? Se eu estou andando descalço, pisei num espinho, cabo de vidro, foi o espírito que quis que eu pisasse? Não. Eu estava andando de pé no chão, na areia da praia. De repente pisei em alguma coisa que me espetou. Eu estava descalço. Então, muita coisa também é imprudência nossa. Desenvolvimento de relações satisfatórias com os outros e a capacidade de escolher parceiros com boa saúde mental. Então, nós precisamos desenvolver com o nosso próximo uma relação assim amistosa, boa. E a gente escolher também, tudo bem, que naquele vídeo que o Márcio passou aqui, no Natal, quando a gente viu Jesus chamando os discípulos e Jesus fala para eles assim, quando estão todos reunidos, vocês não vão precisar de nada, vocês só vão precisar das pessoas. Foi isso que Jesus falou para os discípulos, foi a parte que eu achei mais bonita daquele vídeo, quando ele fala para os discípulos, vocês vão sair agora, vão falar em meu nome, vão me representar e não levem nada, vocês não vão precisar de nada, vocês só vão precisar das pessoas. E hoje em dia, o que nós estamos fazendo? As pessoas estão correndo as pessoas. Nós estamos correndo as pessoas. Então, o que acontece? Essas pessoas, aí a gente, mas aquele fulano é muito chato. Mas ele vai começar a reclamar. Mas ele só reclama. A gente tem que se preparar, hora antes, quando vê que já vem aquela pessoa, porque isso acontece muito. Aquela pessoa que só reclama, que é negativa, que é para baixo, que só sabe reclamar. Quando aquela pessoa vier, já entra em prece. Faz a prece de casas, faz a prece de Pai Nosso, faz qualquer prece. Mas, meu Deus, me abençoe. Porque se a gente não pedir essa proteção, sabe o que acontece também? Essa pessoa chega perto da gente, ela despeja tudo em cima da gente. O problema dela é fala. Quando ela sai dali, a gente está até com a cabeça assim, meio dolorida. E se você não souber sacudir a poeira e ter essa resiliência, deixa eu voltar. Aquilo dali abate a gente. Então, que a gente saiba escolher também essas relações satisfatórias. Eu falo isso muito com a Laís. Quando a gente, Humberto, na minha época de mocidade, Humberto me evangelizou muito na mocidade. E Humberto falava assim, namora. Eu tinha 14, 15 anos. E Humberto falava, vocês têm que namorar. Para que pressa de casar? Porque se o namorado é assim, assim, depois de casar não muda nada. Continua a mesma coisa. E é verdade, é o que eu falo para minha filha hoje. Eu falo, Laís, de Humberto já falava isso para mim lá na mocidade. E é verdade, filho. Se no namoro, o cara não gosta de colaborar em casa, não ajuda, não tem carinho, não tem cuidado, não se importa, vai jogar bola, não dá importância, aí tá ali, ser parceiro, isso vai mudar depois que você casar, Laís? Não vai. Humberto estava certo, não vai, Laís. Não vai. Então namora. Se precisar namorar 1, 2, 5 anos, namora. Mas conheça antes de namorar.
Porque o que a gente está vendo hoje? As relações que começam naquele fogo danado, 3 meses, não vou morar junto, eu te amo, foi a minha vida, eu consigo viver sem você. Depois de 6 meses, está indo um para cada lado, ninguém aguenta olhar na cara de ninguém, e ainda fica aquelas heranças que choram, que chupam chupeta, que mamam no peito, fica essas heranças para as mulheres. Né? Então a gente precisa muito pensar nisso. A gente precisa ter iniciativa para a gente resolver isso com a gente. Então tem uma outra história, eu faço, só trouxe história, hoje eu trouxe alguma lição além de história. Mas é que as histórias, elas ajudam a gente assim. Essa história é de uma moça que na família dela tinha uma tradição, todo ano fazia o mesmo peixe. E aquela tradição passou de vó para mãe, da mãe para a filha. Então, quando chegou na vez dela, na geração dela, fazer o peixe, ela pegou e ligou para a mãe dela e falou assim, ela começou a cortar o peixe para preparar, e ela virou e falou assim, pô, mas por que eu tenho que cortar a cabeça do peixe e o rabo do peixe para fazer o peixe? Aí ligou para a mãe dela, mãe, por quê? Porque a mãe dela quis fazer o peixe, a geração passou para ela. Ô mãe, por que tem que cortar o rabo e a cabeça do peixe para fazer o peixe da nossa família? Aí a mãe dela respondeu para ela assim, não sei, liga para sua avó, pergunta sua avó, porque eu faço assim porque a sua avó fazia assim. Aí ela pegou o telefone e ligou para a avó. Ô vó, por que eu tenho que cortar a cabeça e o rabo do peixe para fazer o peixe? Porque eu não queria cortar a cabeça e o rabo do peixe, posso fazer com a cabeça? Aí a avó responde para ela assim, a sua mãe eu não sei porque cortava, eu cortava porque não cabia na minha saber. Então, que a gente tenha a iniciativa de fazer diferente, porque quando chegou na geração da neta, é que a neta pensou, por que eu tenho que cortar a cabeça e o rabo do peixe? A mãe imitou a mãe dela imitou a avó, e foi sempre cortando a cabeça e o rabo do peixe. E era simplesmente a mãe dela cortava, porque não cabia no tabuleiro. Então, gente, que a gente tenha a iniciativa de tentar, de não ser sempre aquele, sabe, que vai assim, não, porque o seu Adriano faz assim, eu vou fazer também. Na Dani faz assim, eu vou fazer também. Né? Que a gente ouse, que a gente tenha iniciativa. Né? Não entendeu? Pergunta. Não está conseguindo fazer? Pede ajuda. Tenha iniciativa. Então, um dia na mocidade, lá no Oswaldo Cruz, eu fiz uma atividade com jovens. Aí, antes de começar a aula da mocidade, eu peguei e coloquei todas as cadeiras de perna para cima. Virei todas as cadeiras. Baguncei a sala toda. Virei, só deixei a mesa no lugar. Virei as cadeiras todas. Apaguei a luz. E entrei na sala para dar aula de mocidade. E fiquei parada assim, eles chegaram. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Dei boa noite para todo mundo. Aí todo mundo entrou, ficou na sala escura, com as cadeiras de perna para o ar. Eu não falei nada. Eu fiquei esperando. Eu falei assim, pode perder 15 minutos da aula, tempo que for. Mas eles vão ter que tomar a iniciativa de acender a luz e de desvirar as cadeiras. Ainda mais hoje em dia, a mocidade de hoje em dia. Os jovens têm exceções? Têm exceções. Mas a gente se fecha no celular, na internet, e não tem iniciativa. Ah, tá. Minha mãe já fez o almoço, já vou comer, beleza. Estou indo lá já almoçar. Ah, você está pronta? Minha roupa está pronta, está passada, está lavada? Tem que ter iniciativa, porque pai e mãe não vai durar a vida toda. Aí até que uma alma boa pegou e acendeu a luz. Aí eu bati palma para ela. Aí um ficou olhando assim para o outro. Aí eu virei e falei assim, então vamos começar a aula, gente? Agora já tem luz, então vamos estudar. Aí eles ficaram olhando as cadeiras, tudo virado, não dava para sentar. Aí um foi lá, desvirou a cadeira, que estava assim com a perna assim, botou a cadeira para cima e sentou para assistir a aula. Aí eu bati palma para ela. Aí eles foram começando a entender o que, que era para eles fazerem. Então eu virei e falei assim, gente, é a iniciativa. Se vocês entraram num lugar escuro, o que, que vocês têm que fazer, a primeira coisa? Está escuro, não estou vendo nada. Pode ter algum lugar que me oferece perigo. Você vê a luz? É uma atitude simples, mas às vezes falta a iniciativa. Entendeu? Então eu falei para eles, vocês têm que ter iniciativa. Viu uma pessoa doente? Ajuda. Viu alguém entrando no ônibus com dificuldade? Vai subindo com bolsa de dados? Vai levar na bolsa. Então a gente tem que ter mais iniciativa. A gente vai só olhando, entendeu? Ah, porque o outro vai olhar. Porque o outro vai ver. Que veja. Vai lá e pega a bolsa da senhora que está subindo no ônibus, ela não está conseguindo segurar a bolsa e ferra. Pega a bolsa dela, senta ela lá e pronto. Deixa quem quiser olhar, olhar. Tenha atitude. Atitude, então, para o bem, a gente precisa ter toda hora. Não espera o outro pedir. Faz.
criatividade, né? Está dentro da iniciativa. A gente tem a criatividade da gente criar as coisas, não ficar só naquela mesmice. Poxa, mas eu não estou conseguindo, minha loja não está vendendo nada. Tenta fazer outra coisa, tenta sair daquele momento difícil, tenta fazer um 2020 diferente, né? Não está dando certo isso aqui que eu estou fazendo, eu faço unha para fora. Não está dando, poxa, eu vou tentar e vou fazer cabelo. Vou fazer um curso novo. Quando a gente se aprimora, as portas se abrem, né? Uma porta se fecha, mas se abre outra. O humor também é muito importante, como a gente falou de Jerônimo, né? É importante que a gente tenha, mantenha o nosso bom humor, porque tem pessoas que já amanhecem tão mal-humoradas que nem elas se aguentam vendo o espelho. Ela mesma olha para ela no espelho, nossa senhora, estou com a pele toda manchada, nossa, hoje acho que eu acordei mais gorda, meu Deus do céu. Aí já começa ela mesma, a pessoa mesma, com um negativismo, com um amor que ela mesma não se aguenta. Né? Então, como é que ela vai sair de casa e vai conseguir passar alguma coisa boa para alguém? Então, a gente precisa ter mais bom humor e ética para saber onde a gente quer chegar. Né? Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém fazer. Né? Então, eu sei que eu posso fazer tudo. Se eu quiser, eu posso ir até no baile funk. Mas como eu devo agir lá dentro? Né? Todo mundo pode tudo. Não está escrito em obra nenhuma que a gente está proibido e não pode fazer. Nós temos livre-arbítrio. Agora, a gente tem que saber o que convém a gente fazer, o que convém a gente falar. Não é porque eu estou com meu amigo, ele fala muito palavrão, vou falar também, porque se eu não falar, eu vou ficar fora da... Não vou compartilhar com ele, não. Eu não falo palavrão, então eu não vou falar. Eu não bebo, então eu não vou beber. Eu não preciso fazer aquilo que o outro faz para eu estar legal, para eu estar bem. Desenvolvendo a resiliência em crianças. Permitir a criança desenvolver competências sociais. Né? Deixar a criança resolver as coisas dela. A gente ajudar a criança. Porque a criança que não recebe um não, a criança que não tem limite, ela não consegue viver socialmente com as pessoas. Onde ela chega num lugar, ela perturba todo mundo. Né? Então, para ela, para a gente começar a desenvolver essa resiliência até na criança, a gente tem que começar a colocar limite na criança. A gente tem que começar a trabalhar com a criança. Capacidade de comunicação, né? Puxar pela criança mesmo, para que ela fale. Como foi seu dia? Como é que você está? Está bem? O que aconteceu? Por que você está mal-humorado? Por que acordou triste? Isso tudo a gente vai ajudando a criança a desenvolver nela a comunicação, a sociabilidade. A capacidade de resolver os problemas dela, né? Porque às vezes a mãe pensa que dando tudo na mão da criança, fazendo tudo pela criança, ela está ajudando. Ensina ela a resolver. Às vezes a gente pede a criança, uma mãe pede a criança, faz o suco para o almoço. Aí a criança pega o suco para fazer. Aí, ah, mas tu já entornou açúcar, botou suco demais, não sei o que, deixa que eu faço. Ajuda ela a resolver aquele problema. Não, olha só, vamos medir então, vamos botar 3 colheres de açúcar, não sei o quê, e pronto. A Laís, quando tinha 9 anos, eu ensinei ela a fazer bolo. Eu botei ela em pezinha na cadeira e fui ensinando ela a fazer bolo, naquela época não pegava receita no YouTube. Falei para ela, olha, filha, é esse tanto de açúcar, de trigo. E depois ela foi fazendo bolo sozinha, com 11 anos ela fazia bolo, que o Marcos não sabia se foi eu ou se foi ela que fez o bolo. Então, se a gente ensinar a criança a resolver, em vez da gente falar assim, não, isso não dá para você fazer. Claro, tem coisas que a gente não vai deixar a criança fazer sozinha, não vai deixar ela fritar um aipim, não vai deixar ela fritar um hambúrguer, mas se é uma coisa que ela sabe resolver, ah, eu não conseguia botar a saquinha na lixeira. Vem cá, que eu vou te mostrar como é que é simples de botar a saquinha na lixeira. Vai lá e explica ela como é que põe a saquinha na lixeira, que ela vai aprender. Porque depois fica um adolescente, um marido, que não faz nada, ele vai assim, mas não faz nada, mas ele foi ensinado lá no início a resolver os problemas pequenos dele? Não foi. A capacidade de tomada de consciência da realidade, né? É claro, a gente não precisa dizer para a criança assim, olha, o mundo vai acabar, olha, está quase chegando uma guerra. Ó, está quase acontecendo isso, isso e isso. A gente não precisa mostrar para a criança esse lado, mas a gente mostrar para ele assim, olha, existe essa realidade assim, olha, você está reclamando que não quer o chuchu? Mas tem tanta criança que não tem nem o chuchu. Você está brigando porque a mãe está te colocando para fazer isso, mas quanta criança não tem nem a mamãe
para poder cobrar ele de fazer aquilo ou fazer outra coisa. Está lá no orfanato e as pessoas fazem a comidinha dele, botam ele para dormir. Mas não tem uma mãe dele para ensinar ele ou para explicar ele o que ele precisa comer o chuchu. Então, ensinar para ele a realidade da vida. Que os problemas vão vir, que as coisinhas mais difíceis vão vir, mas que ele é capaz de vencer aquilo. Capacidade da autonomia, de fazer as coisas sozinho. É isso aí. A criança fazer aquilo sozinho, porque toda vez que ela começar a fazer, ela encontrar uma dificuldade, é, mas deixa que eu boto essa saca na lixinha, vai brincar. Aí eu transfiro para mim toda a responsabilidade de fazer e a minha responsabilidade de ensinar essa criança a fazer. Eu tiro isso dele, esse direito dele, porque eu acho assim, Deus fez as mães para que as mães possam ensinar esse lado de amor, de carinho para os filhos. Eu acho que o pai, ele sai mais, vai buscar o sustento para casa, pagar as contas, mas a mãe está ali a maior parte do tempo. Então hoje eu estou vendo crianças de 14 anos, a gente está com um sobrinho em casa, nós fizemos o culto no lar domingo, ele não sabia fazer a oração. Com 14 anos ele começou a rezar a Maria e não conseguiu terminar. Então eu fiquei pensando assim comigo, depois da prece no culto, ele falou assim, meu Deus, mas uma criança de 14 anos tem o pai e a mãe, mas separados, passam por tantos problemas, a mãe se aborrece com ele, sai de casa, entra no carro e volta só no outro dia. Então eu fico pensando assim, esse é o nosso papel de mãe, quando mãe, ensinar os nossos filhos. Nós somos anjos que Deus colocou na vida deles para quê? Eu tenho que te ensinar a orar, meu filho. Vamos rezar. Pai Nosso, Ave Maria, nunca essas várias, tem que ser essa prece. Não, mas, poxa, com 14 anos a gente não conseguia rezar o Pai Nosso e Ave Maria, se eu sei que minha mãe me ensinou. Minha mãe me pegou pela mão toda sexta-feira, querendo ir no centro, não querendo ir, tem que ir. E hoje eu agradeço ela, dela ter me levado. Porque se ela não tivesse me ensinado esse caminho, será que eu sozinha ia optar por esse caminho? Não sei. Tem pessoas que chegam na doutrina sem suas famílias. A gente já vem de berço, isso que não nos faz melhor que ninguém. Pelo contrário, quanto mais nos é dado, mais nos é cobrado, eu acho que mais devedores nós somos. Mas nem todos têm esse privilégio de nascer em Deus Espírito. Né? A capacidade de acreditar no futuro positivo. A gente já falou. Né? A gente sempre passa para ele, não ficar na cabeça da criança assim, mas tu viu? Deu na televisão, ó, que vai ter uma guerra. Não ficar falando essas tragédias para a criança. Colocar para ele o quê? Que as coisas vão melhorar, ser positivo para ele. Não, olha, vai ter um Brasil melhor para vocês. Que agora foi descoberto isso aí, que tinha gente pegando dinheiro que não podia. Mas vai melhorar. O Brasil de vocês, tá? Daqui uns 100 anos vai melhorar. Mas mais para frente a tendência é melhorar. Então a gente sempre passar esse futuro positivo para a criança. Desenvolvendo a resiliência em adultos. A mesma coisa que a gente falou lá na criança, a comunicação. É importante a gente falar dos nossos problemas. Porque se eu fico resistindo, não quero falar, eu quero ser forte. Estou passando por esse momento difícil, assim. Não, mas eu vou ser forte. Por isso tem atendimento fraterno no centro. Para isso a gente tem amigos. Está difícil de segurar? A barra está difícil de segurar sozinho? Chama alguém no centro que você se afina, olha, eu queria bater um papo com você, Zé, pode? Pode chegar mais cedo tal dia? Conversa, abre o coração, que a gente já começa a trabalhar essa resiliência em nós, porque o mais forte é aquele que admite que precisa de ajuda. Esse é o mais forte. Nesse momento que ele admitiu que precisa de ajuda, ele está sendo forte, porque aquele que quer ser forte o tempo todo, na verdade, quando ele menos espera, ele leva um baque, cai e é difícil de se reunir, mas aquele que admite assim, eu preciso de ajuda, naquele momento ele está sendo muito forte, porque isso é difícil, a gente admitir que a gente precisa de ajuda, e quando a gente consegue admitir isso, a gente já está sendo bastante forte. A capacidade de assumir a responsabilidade da sua vida, a gente assumir os nossos erros, ter a consciência limpa, evitar a culpa, né? A gente também não ficar se martirizando, a gente não deve ficar tudo culpando os espíritos, porque a gente é assim, a gente tem que passar pelo crivo da razão. Ah, hoje eu estou com uma vontade imensa de beber cerveja. Mas eu não bebo cerveja. Por que hoje eu estou com essa vontade louca de beber cerveja? Então eu passei pelo meu crivo da razão. Isso não é meu. Eu não gosto de cerveja. Por que eu estou com vontade de beber cerveja?
Então, e se a gente passar pelo crivo da razão? O que é a minha vontade? O que não é a minha vontade? Eu não gosto de cerveja, por que eu estou com vontade de beber cerveja? Não bebo. Por que eu estou com vontade de beber? Faz uma prece. Não, eu não bebo cerveja. Mas a vontade passa, porque eu não gosto. Isso são influências que vêm de fora. Então, que a gente saiba admitir a nossa culpa, o que é nosso e o que é dos espíritos. É só a gente passar pelo crivo da razão, né? Pela lei divina, a gente tem vontade de fazer isso. Está de acordo com a lei divina? Não está, então não faça. Não faça. Já falei sobre evitar a culpa, as convicções, a gente ter convicção do que a gente quer. Porque se a gente não botar um foco, um objetivo, a gente não chega. Por exemplo, agora começou o ano. A Lourdes falou sobre dias melhores. Nós temos momentos difíceis. Como vai ser o nosso 2020? Então, que a gente faça planos. Porque quando a gente tem planos, quando a gente põe um objetivo, fica mais fácil da gente se movimentar. Quando a gente vive sem objetivo, só vira um ano. Só vira um ano, passou um minuto. Mas se eu botar um objetivo para esse ano, eu falei lá na rua, hoje o Márcio vai bater uma carta para a gente distribuir para os nossos vizinhos, para a gente fazer alguma coisa pela nossa rua. Porque a Dani vê lá como é que está a Serra Velha. Nem o vereador, ninguém faz nada pela gente lá. A nossa rua está furando pneu dos carros, está estragando tudo. Está horrível a rua. Então, a gente falou, vamos fazer uma reunião aqui em casa, vamos ver se cada um pode ajudar com uma coisa, com um saco de cimento, a gente tem muito pedreiro lá na rua, vamos começar a ajeitar a rua, tirar um dia do mês, e a gente vai fazer um mutirão no domingo do mês para a gente mexer na rua até dezembro. Quando chegar dezembro, vamos ver o que a gente conseguiu fazer na nossa rua. Porque está difícil da gente esperar pelo poder público, está muito difícil, a nossa rua está muito ruim. Então a gente põe objetivos, a gente põe o objetivo que isso motiva a gente para, poxa, eu quero ver em dezembro, o que a gente conseguiu fazer na rua? O que a gente conseguiu cimentar? Será que a gente conseguiu cimentar a toda? Se a gente conseguir cimentar a toda, vamos começar a podar as árvores que estão indo para cima dos fios. Vamos melhorar o lugar onde a gente vive, não é verdade? Então isso é o objetivo. E a compaixão, né? A compaixão, o amor, ele tem quatro estratégias para a gente chegar no amor, né? Que é o cuidado, a compreensão, a cooperação e a compaixão. Isso são estratégias do amor. A gente tem cuidado com a pessoa que a gente ama. A gente compreender a pessoa que a gente ama e as coisas que a gente ama. A gente cooperar. Quando eu faço essas quatro coisas, eu compreendo, eu coopero, eu tenho cuidado, eu tenho compaixão, eu amo. Eu amo. Eu estou de acordo com a lei de Deus. Está dentro da lei de amor. Então, essas quatro palavrinhas com C são estratégias do amor. Quando a gente consegue fazer isso, a gente consegue amar de verdade, né? O espiritismo e a resiliência. Razão de ser do sofrimento. Agora a gente vai parar lá onde a Elisete falou, olha lá. As causas atuais das aflições, fruto do nosso agir hoje, e as causas anteriores. Então a gente sabe que a gente tem as causas atuais, as causas anteriores, e nesse meio a gente tem o quê? Os tormentos voluntários. A gente ainda cria tormentos voluntários para a nossa vida. Se já não bastasse as causas atuais das aflições, as causas anteriores das aflições, a gente ainda tem os tormentos que a gente cria voluntários. Não é verdade? Então, é aquilo que ela falou, que a gente saiba trabalhar a nossa resiliência para quê? Porque a gente sabe que vai voltar. Entendeu? A gente mandou, vai voltar. Não é verdade? Então, tudo que a gente está passando agora, não é porque Deus quer, não é porque o nosso anjo da guarda descuida da gente, ele está sempre ao nosso lado, mas é porque alguma coisa a gente fez para merecer para estar passando por isso. Então, vamos ser resilientes, vamos aceitar mais e vamos tentar buscar o equilíbrio, a ternura, voltar para o nosso coração e aceitar mais e reclamar menos. E não se revoltar, porque vai ser dois trabalhos, de se revoltar e de ficar sem revolta de novo. Obediência e resignação, consentimento do coração, consentimento da razão, compreensão sobre o mecanismo da lei de causa e efeito, necessidade do equilíbrio mediante o reajuste. Tudo isso a gente já falou, né? A gente saber, opa, eu preciso voltar para o meu equilíbrio. Estou falando muito, surgiu um assunto, está todo mundo exaltado. Opa, é hora de voltar. É hora de voltar. Já esticou esse elástico? Já esticou a massinha de modelar? É hora de voltar.
Alguém tem que ser resiliente, deixar de persistência, deixar de ser tão resiliente e voltar. Desenvolvendo a resiliência, né? O autoconhecimento. Quando a gente se conhece, fica mais fácil da gente trabalhar aquilo em nós, né? Agora, se a gente quer conhecer mais o outro, mas eu sei mais da vida do outro, eu sei tudo que acontece na vida da Luzia, mas na minha vida eu sei o que acontece? Tem tanto problema, eu costumo falar com as crianças em casa, no outro lado, meu Deus do céu. Às vezes a gente pode resolver o problema de todo mundo, quando a gente vê, a gente não consegue ajudar e a gente ainda está mal para ouvir o problema de todo mundo. Então eu falo para as crianças, ora. Ora porque é a ligação direta. É direto. E a gente sabe que para oração não tem tempo, não tem distância, não tem nada, ela chega. Ela chega. Então, no ano novo, agora a gente passou por uma situação muito triste com o primo do Marcos, lá de São Paulo, da idade do meu filho mais velho, do Lucas, de 24 anos, faleceu no dia 31, de 24 anos, com esse vírus do pombo. Aí ele já vinha bastante ruimzinho, no dia 31 ele desencarna. O avô, que sempre foi espírito, está chorando, falando que Deus não existe. Que Deus não existe, que Deus é esse que levou o neto dele, era o neto mais velho. Então eu falei para as crianças assim, lá em Bragança Paulista, no dia 31, quem vai pegar a estrada? Nem o inteiro a gente pode ir. Peguei o evangelho, sentei, demos as mãos, lemos o evangelho e falei para as crianças, vamos fazer uma oração, porque a oração, ela chega mais rápido do que a gente imagina, a gente não pode abraçar materialmente, como abraçar espiritualmente, que a oração vai chegar lá, para tentar confortar o coração dessa mãe, dessa avó. Então que a gente ore, nos momentos difíceis, peça a Deus, porque a oração, ela chega. Pode ter certeza disso. Simone, e você falando que de absorver o problema do outro, assim, quando você se dispõe a ajudar, não, eu quero ajudar, né? É, você tem que fazer um trabalho até para ajudar, você tem que aprender. Ajudar precisa de aprendizagem, porque senão você absorve o problema do outro. E você absorvendo o problema do outro, você não consegue visualizar de fora para poder ajudar. E você pensa bem, o seu trabalho, você escuta o problema o dia todo. O dia todo. Então, se você não souber passar de um filtro, como é que você chega em casa? Aí você chega em casa e você fala contigo, mas sério, eu já estou com a cabeça cheia, pelo amor de Deus. Mas ele não tem culpa que você está com a cabeça cheia. Então, você tem que saber passar isso por um filtro para você não absorver aquele paciente que saiu do teu consultório, trouxe aquela bomba, aí saiu aquele, entrou pior ainda, com o problema pior ainda. Então, tem que saber passar isso tudo no filtro. Para quê? Para que não respingue nele quando você chegar em casa, para que não respingue naquela pessoa no ônibus que não tem nada com isso. Né? A gente tem que saber filtrar isso. Definição de objetivos e metas na vida. Né? A gente já falou sobre os objetivos. A educação moral e cultivo das virtudes. Confiança na justiça divina. A gente confiar que vai acontecer. A gente tem que acreditar. Se a gente não acreditar, aí danou. Fazer aos outros o que desejamos que os outros nos façam. E cultivo de bons pensamentos, sentimentos e ações. Né? A gente já falou isso tudo. Por favor. Aqui eu coloquei dois exemplos para a gente ver. Lembra quando a gente viu lá atrás o que era resiliência? Ré de voltar atrás. Tá vendo aquele fósforo ali? Aqueles fósforos todos estavam pegando fogo. Mas se um fósforo for retirado, a gente voltou para trás e tirou um fósforo. A gente recuou. O que aconteceu ali? O fogo parou. Então, gente, quando a gente vê o negócio pegando fogo, recua. Dá um passo para trás. Dá um passo para trás, porque vai acontecer aquilo dali. Vai parar o fogo. Agora, se a gente viu um negócio pegando fogo, burburinho, os vizinhos estão brigando, vão chegar na janela, gente, o que está acontecendo? Não, mas eu tinha falado com ela, o que ia acontecer aqui? Eu falei para ela parar de cuidar da vida dos outros. Agora, se a gente dá um passo para trás, pega o vento do lado, vai fazer uma prece, joga água naquilo. Se a gente fizer como aquele fósforo ali, sempre dar um passo para trás e recuar, o que está acontecendo? O copo, o que aconteceu? A gente apertou ele e ele voltou. Então, olha só, a gente recua para trás para poder dar certo. Aquele machado ali, eu botei ali para lembrar de contar outra história. Gente, é 9:02, vou contar uma história rapidinho. Tinha dois lenhadores, era um campeonato de lenhadores, que foi dado um machado para cada lenhador.
Um era bem jovem e o outro já era um senhor bem maduro. E aí cada um pegou no seu campo de trabalho para lenhar. E o que era mais novo pegou o machado e dava uma corta lenha. Foi cortando lenha, foi cortando lenha, foi cortando lenha. E aquele senhor no campo de trabalho dele foi cortando lenha, foi cortando lenha. Aí daqui a pouco ele parava, sentava, descansava. E o rapaz, por sua vez, o que ele fez? Foi lenhar dele. Continuou cortando lenha. Lenhado, lenhado, lenhado. Até que chegou no final da competição, foi feita a contagem das lenhas. E por incrível que pareça, o senhor foi o vencedor. Aí o jovem fala assim, mas como que você venceu a competição? Eu sou mais jovem, eu não parei de lenhar um minuto. E você parou para descansar umas 3 vezes. Como que você pode ter cortado mais lenha do que eu? E esse senhor responde para ele, meu filho, esses momentos que eu parei, eu afiei meu machado. Então, ele afiando o machado, o que que aconteceu? Em 3 lenhadas, 4 que ele desce, ele conseguiu o que ele queria na árvore. E o outro com o machado cego, não parou que ele ia ganhar do outro, ele esqueceu de afiar o machado. Então ele tinha que lenhar muito mais, acabou cortando menos lenha do que aquele senhor que parou para afiar o machado dele. Então, gente, essas pausas, elas são importantes para a vida da gente. Às vezes a gente precisa dar uma pausa. Olha, gente, eu não estou bem. Chega para o grupo, não estou bem, preciso dar uma pausa para eu vir com a corda toda, para eu vir melhor. Porque não adianta a gente querer testar essa resistência até onde a gente não pode mais ser forte, que uma hora a gente vai, talvez a gente está pensando que está sendo resistente, a gente está produzindo, por isso já colocam nas fábricas agora, tem muita fábrica que tem a hora da pausa. O funcionário não está bem? Vai lá naquele cantinho, tem um divã lá, tem uma musiquinha suave. Deita lá e vai descansar, até você estar bem para voltar para o trabalho. Porque esse dono dessa empresa já percebeu que esse funcionário, depois que ele der essa pausa, ele vai voltar e vai produzir muito mais. Não é verdade? Então que a gente não tenha vergonha de dar essa pausa para a gente. Porque às vezes a gente pensa assim, ah, na empresa eu não vou dar pausa, não, porque meu amigo está passando, eu vou dizer, ah, fulano está lá, está dando pausa, não. Você fala, pronto, vou trabalhar, está correndo aqui, você fica muito. Não importa. E muitas vezes, para pensar, aquilo que a gente pensa dos outros é aquilo que a gente vai pensando dos outros, talvez os outros pensem a mesma coisa da gente. Se ele está pensando isso de mim, será que eu também não penso isso dos outros? Aquilo que a gente estava conversando, né, Pedro? No início da reunião. Então, eu botei essas duas frases para a gente pensar. Resiliência é a forma de enfrentar as dificuldades para crescer. E aquilo que não me mata só me fortalece. Não é verdade? E a gente sabe que a gente pode. Se a gente caiu, foi com a cara no chão, pensa assim, eu sou uma semente, eu vou brotar. Eu vim aqui pertinho da terra, então eu vou brotar de novo. Entendeu? Faça nascer a semente que tem dentro de vocês e bota essa semente para brotar, porque ela vai tirar o rosto da terra e vai se reerguer de novo. Né? Por favor. Essa frase, para a gente terminar, no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Né? Jesus já dizia, vinde a mim, todos que estáis sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Né? Então, que a gente saiba assim, tudo passa. Tudo. Tudo vai passar. Todos os problemas. As alegrias vão passar, as tristezas também. Então, eu trouxe uma mensagem para a gente terminar. Eu queria ter declarado logo na última palestra, mas me desculpe, eu não consegui. Eu queria ler para vocês essa mensagem para terminar. Essa poesia do Chico. Tudo passa. Todas as coisas na Terra passam. Os dias de dificuldade passarão, passarão também os dias de amargura e de solidão. As dores e as lágrimas passarão, as frustrações que nos fazem chorar, um dia passarão. A saudade do ser querido que está longe, passará. Os dias de tristeza, dias de felicidade, são lições necessárias que na Terra passam, deixando o espírito imortal as experiências acumuladas. Se hoje para nós é um desses dias, repleto de amargura, paremos um instante, elevemos o pensamento ao alto e busquemos a voz suave da mãe amorosa a nos dizer carinhosamente, isso também passará. E guardemos a certeza, pelas próprias dificuldades já superadas, que não há mal que dure para sempre. Semelhante à enorme embarcação que às vezes parece que vai sossobrar diante das turbulências de gigantescas ondas, mas isso também passará,
porque Jesus está no leme dessa nau e segue com o olhar sereno de quem guarda a certeza de que a agitação faz parte do roteiro evolutivo da humanidade e que um dia também passará. Ele sabe que a Terra chegará a porto seguro, porque essa é a sua destinação. Assim, façamos a nossa parte, o melhor que pudermos, sem esmorecimento, e confiamos em Deus, aproveitando cada segundo, cada minuto, que, por certo, também passará. Tudo passa, exceto Deus. Deus é o suficiente. Muito obrigada. Um feliz 2020 para todos nós. Muito obrigada pela atenção de vocês.